vez, né? E ouvi de perto que, apesar de ter entrado 51 milhões de reais nos caixas da prefeitura até o dia 30 de outubro, que apesar de ter se gasto uma saúde mais de 15 milhões de reais, que apesar de ter se gasto mais de 16 milhões de reais com educação, mais de 8 milhões com obras, mais de 5 milhões com administração, apesar de ter se gasto mais de 1 milhão e 900 mil, vereador Marcelo, com a cultura, e lhe parabenizo pelo evento de sábado, vencer, não é? Foi, eu estive lá presente, sou fã de Alvão, você sabe disso. Então, foi gasto de 1 milhão e 900 mil reais com a cultura do nosso município até 30 de outubro. Mas o povo da rua, o povo, as pessoas que a gente às vezes para, vai na casa de uma pessoa, de um amigo, ou até mesmo de alguém que manda um WhatsApp, diz assim, ele passa aqui na minha casa, estou precisando de uma determinada situação, está sentindo um meu tio teve um AVC, está precisando de tal e tal situação. Na hora que você para para visitar essas pessoas, você vê que esse dinheiro que entrou nos caixas e que foi gasto não tem tido benefício real para o povo da nossa cidade. Não tem. Sabe por quê? Porque essa pessoa que eu visitei hoje não tem benefício, vereadora Flávia, 56 anos não tem, ainda hoje acamada. Diabetes, hipertenso, todos os remédios, compra na farmácia, conhecidas, são mais conhecidas aqui no município, porque não acha no postinho do Valdez. Não tem direito à fita de insulina, a fitinha para poder medir o açúcar, que é necessário todos os dias de manhã, às vezes duas, três vezes no dia, o diabetes, que é extremamente importante, não acha que a Secretaria de Saúde, porque os amigos do rei não é. Os amigos da rainha. Eu
dentro das nossas terras e dizem que o trabalho de carro é algo natural. E se muda um pouquinho o roteiro, você tem que caminhar. É natural, o trabalho é natural, o trabalho é natural. Se muda um pouquinho, sai um pouquinho da linha, não serve. Se uma criança morre, e quantas já morreram? E cadê a sensibilidade da Secretaria de Saúde? Encontra em uma casa, duas, três casas, uma série de problemas. Imagine nas 17 mil residências que tem hoje Conceição do Jacaré, por que a gente não encontra? Então ninguém me convence de que o nosso trabalho, como eu disse hoje na rádio, de fiscalização, talvez o povo não esteja sentindo tão perfeito imediato. Que eu disse, a justiça é linda. Mas eu acho que já estava ali, poderia estar muito e muito, mil vezes pior. Porque a improbidade continua existindo. Cadê os 15 milhões de reais que foram gastos na saúde até o 30 de outubro? Cadê? É a resposta que hoje eu não quero, né, deixar de ter. Porque o povo não tem saúde, o povo, infelizmente, não tem uma creche. Não estive na reunião do PME, infelizmente, mas todas, né, vereadores do Rio, que foram realizadas aqui de organização, de melhoria para a cidade, estivemos presentes, interagindo, intervindo, foram todas muito produtivas. Obrigado, vereadora Juliana. Essa figura. Eu vou fazer um comentário aqui, até o pessoal da situação levar, né? Por que que esses eventos são feitos aqui? O exemplo do PNE, que não é feito aqui na Câmara? Não tem espaço, não tem tudo aqui? Entendeu? Por que que não é feito aqui? Entendeu, vereador? Porque o que é de interesse público, aqui é a casa do povo. A casa da cidadania, a casa do povo. Tudo que puder ser tratado aqui, esses eventos, essas questões de palestra, de público, entendeu? Tem que ser tratado aqui. Pede espaço para eventos sérios. Aí estão fazendo na escola Arlindo Ferreira, atrapalhando a direção da escola no sentido da aula, né? Atrapalha os meninos para a escola. Um calor que dá, graças a Deus, que é o tempo do sol também, né? Então, assim, aqui, com toda a estrutura, eu não entendo o motivo por que esses eventos não foram feitos aqui nessa casa. Obrigado. Para mim é óbvio, entendeu, vereador? Resistência. E outra coisa importante, mas aqui, a parte da casa registrada, né? Que falta de respeito direcionado ao pé, ao vereador. Mas aí, dá um negócio aberto, precisa aprovar, que precisa aprovar, porque tem que resolver, corre tudo por aqui, não é? Como está o IPVA, está aprovado, eu acho que foi devolvido hoje pela gestão, foi mal feito, quer dizer, a aliança militar, e também com a barra, né? Hoje, essas são as minhas palavras, estamos lidando o ano, e vamos avaliando o que é que a gente fez de bom, o que é que a gente fez de bom, o que é que a gente precisa melhorar, não é? Mas eu acho que quem mais precisa melhorar hoje, eu sinceramente acredito que seja executivo. Essa é a minha palavra.